A graça de Deus se é manifestado, trazendo salvação a todos os homens, todos, independente de cor, raça, nível social ou religião. A graça de Deus traz salvação a todos os homens, e a graça quer ensinar a todos os homens. Ensinar é dar entendimento pelo conhecimento. E muitas são as pessoas, senhoras e senhores, que eu tenho o prazer de responder as suas questões. Evidentemente, meu tempo é muito curto. Se eu fosse responder tantas cartas que chegam, ou melhor, tantos e-mails que chegam, tantas mensagens no WhatsApp, eu teria que ficar dias e semanas respondendo e não poderia estar pregando. Como eu trabalho, eu tenho uma vida secular também para me sustentar e sustentar a obra, eu trabalho e o meu tempo fica muito curto, muito curto. Mas eu tenho prazer em responder todas as questões. Dentre as questões, eu estou com um rapaz aqui, Márcio Gleido, de Itapevi. Ele já nos escreveu pela segunda vez. E quando uma pessoa escreve pela segunda vez, a gente se apercebe do que Jesus falou numa parábola muito interessante. A pessoa bate, bate até ser atendida. Então, Gleido, eu quero dizer que você é um cara valente. E por você bater duas vezes na minha porta, eu não vou deixar você sem resposta. Então vamos ao livro de Lucas, capítulo 18. Do livro de Lucas, Gleido, você está me convencendo. Então você me importunou. Então eu não posso deixar você sem resposta. Vou aproveitar e passar essa palavra para você. Verso, a partir do verso 1. Olha lá, preste bem atenção. E contou-lhe também uma parábola sobre o dever de orar sempre e nunca desfalecer, dizendo: havia numa cidade um certo juiz, que nem a Deus temia, olha que parábola interessante, nem respeitava homem algum. Isso é uma parábola. Havia também naquela mesma cidade uma certa viúva, ia ter com ele dizendo: faze-me justiça contra meu adversário. E por algum tempo não quis, mas depois disse consigo: ainda que não temo a Deus, não é o meu caso. Isso aqui é uma figura e serviu para mim o que você vai entender agora. Ainda que não tema a Deus nem respeito os homens, todavia, como esta viúva me molesta, hei de fazer-lhe justiça para que, enfim, não volte e me importune muito. Que coisa interessante. E disse o Senhor: ouviu o que diz o injusto juiz. Então veja, para você não ficar me ligando, o Márcio Gleido, querendo entender, apesar que você tem igreja, você tem pastores, mas não encontra solução para o seu problema, você frequenta a igreja, faz orações e o problema não se resolve, eu vou te responder. Se você crer, você vai ser liberto. Eu garanto, e gratuitamente, não custa nada. Então a sua carta me chamou a atenção, você diz: boa noite, preciso de oração e explicação. Olha que coisa tremenda. A minha vida é uma luta e as coisas não dão certo. Sinto a presença de espíritos malignos bloqueando toda a área da minha vida. Ao mesmo tempo que pareço ser uma pessoa de sorte, ao mesmo tempo tenho azar. Já vi espíritos e já ouvi vozes e também sonhos e pesadelos que não me deixam dormir. Eu assisti a TV Verbo uma vez, por indicação de um amigo. As pregações são sinceras. Minha vida financeira e sentimental está sempre na pior forma. E fico sempre desanimado. Tenho até pensamentos de morte. Eu estou em uma igreja, mas não vejo resultado algum. Fui a outra bem famosa e três obreiros fizeram oração, mas nada manifestou. Estou orando muito, mas já não sei mais. Bom, o tempo passou e eu não respondi a sua mensagem. Você disse que tem igreja, tem da igrejas famosas. Oraram por você, não aconteceu nada. Aí você mandou uma outra maior ainda, me chamou a atenção. Boa noite. Muito obrigado pelas palavras.
Eu entendi muito bem. Então você recebeu alguma palavra de consolo. O tema em relação à situação que eu estou passando, as palavras, você entendeu, mas você faz uma questão. Referente a isso que eu tenho a compreensão do que está acontecendo, eu já fui na igreja. Eu já aceitei Jesus. Essa questão me chamou a atenção. Assim como você, muitas pessoas são a igreja. E já aceitaram Jesus, mas não mudou nada, não é? É aí que está o problema. O problema não está em ir a uma igreja ou aceitar Jesus. Vou explicar para você. Olha que coisa. Faça as orações. Os pastores foram em minha casa e fizeram orações. Por uns dias melhorou, mas depois começou tudo de novo. Esta questão me chama a atenção. Porque não é só você que passa por isso. São muitas e muitas pessoas que passam por isso. E eu vou continuar lendo a sua carta. Veja só. E de um mês para cá ficou muito mais forte ainda. Quer dizer, quando você vai à igreja na busca da libertação, os pastores oram e você faz tudo o que eles mandam, um mês depois parece que a coisa fica pior. Preste bem atenção. Tem resposta para o seu problema. Muita resposta. Você diz assim: há momentos que eu fecho os olhos e já começo a ter visão ou ouvir vozes. Eu percebo um certo bloqueio na minha vida. Evidentemente, isto é real. Isto é real. Isto são entidades. E elas estão atuantes dentro do teu ser, na mente, na alma, no corpo e no espírito. E você precisa se libertar. Mas você não sabe como. Então eu vou pregar para você três textos interessantes, quem sabe sirva para você e para um tanto enorme de pessoas que estão nos ouvindo, ou a quem e aonde esta pregação chegar. Né? É muito interessante a sua questão. Você vive debaixo de uma depressão terrível e não sabe nem identificar o que é depressão e opressão. Mas eu vou identificar mais uma vez pela sua insistência. Você me incomodou e eu não gosto de ser incomodado, né? Porque a luta não é contra a carne, não é contra o sangue. Então eu quero levar você a compreender essa realidade também. Vamos lá, você diz aqui também que a sua vida financeira e a sua vida sentimental são duas áreas essenciais para estarmos bem nesta terra, é verdade, enquanto estamos aqui. Né? Então, ao mesmo tempo, tem um muro que não deixa você pensar, ter sorte, adquirir uma vida de estabilidade emocional, espiritual, social. Que coisa tremenda. Você diz: eu fico me batendo, indo de um lado para o outro, procurando. Quando eu vejo que vou prosperar, as coisas dão tudo errado. Aparece inimigo sem motivo. Então você está cercado espiritualmente. Olha que coisa. Cercado. Você está preso. Você está preso. Então vamos lá. Senhoras e senhores, nós vamos mostrar quatro textos importantes. Eu vou até anotar aqui para você. Preste bem atenção. Isaías 61. Preste bem atenção. Mateus. Anote aí na sua casa. Vamos ver se você vai compreender. E os demais também. 12:43. Preste bem atenção. Nós queremos te ajudar. Vamos analisar também Efésios, capítulo 2. E vamos analisar o texto mais importante. João, capítulo 8, 31. Vamos observar. Mateus 8, 16. 15, 16. Então eu quero convidar você a viajar comigo na revelação. Vamos ver se você compreende. Você e todos que estão nos ouvindo. Então eu quero que você, sobretudo, seja humilde. Porque muitas pessoas ouvem a minha pregação, elas até compreendem. Mas ela fala: puxa, mas o pastor põe a gente na parede para a gente tomar uma decisão. Meu querido, nós temos que tomar uma decisão todos os dias na nossa vida. Todos os dias nós temos que fazer uma escolha.
Jesus falou algo muito importante. Nós não podemos servir a dois senhores. Ou devemos amar a um e desprezar o outro, ou devemos amar, seguir a um e deixar a outro. É muito importante. Você aborda questões aqui que são coisas tremendas. Você diz, por exemplo, aparece inimigo sem motivo de toda parte. E é lógico que eu tive alguns erros passados. Você fala de pecados. Mas eu sempre fui uma pessoa de boa índole, quero deixar claro. Para os espíritos, não existe pessoa de boa ou má índole. O que está em jogo é a sua vida, é a sua alma, é o seu espírito. Chegou a hora de você tomar uma decisão muito importante na sua vida. Ou a luz ou as trevas. Ou Jesus ou Belial. Ou a verdade ou a mentira. É uma decisão que todo ser humano tem que tomar. Você diz ainda, sou de boa criação com meus pais, não sou pessoa de usar drogas, sempre procurei trabalhar, estudar, ajudar meus pais. Eu sou lá do Nordeste, lugar onde, aí você cita duas religiões das quais eu não posso abordar a questão aqui presente. Não posso abordar as duas religiões que você cita. E você fala, e lá tem demais. Acho, é por isso também que essa linhagem vem me acompanhando. Acredito piamente que sim. Eu tento me libertar, não vai conseguir, vou te mostrar como é que você vai se libertar. E as coisas ficam assim, pensamentos negativos. Eu oro e melhoro, mas vem com tudo para cima de mim. Eu não sei mais o que fazer. Você está perdido como cego num tiroteio. Essa é uma realidade. Se o senhor puder fazer uma oração, eu posso, mas ela não vai resolver a questão. E se acaso venha ter uma revelação referente a mim, me passe para que eu tenha uma noção do que fazer. Então a revelação é essa que eu vou te dar. Ok? Vamos ver se você assimila. Eu quero que você, meu querido, que está me ouvindo, em qualquer parte do país ou do mundo onde a internet chega, você possa ter liberdade de falar conosco. Mas eu quero que você saiba que você tem que fazer uma escolha na sua vida. Você que tem que tomar um partido na sua vida. Então você que entra em contato conosco pelo WhatsApp 0 operadora 11 94164-3949, saiba que nós temos todas as respostas para todos os problemas, em qualquer circunstância. Eu não sou o Reinaldo Azevedo, meu amigo, mas eu posso lhe garantir uma coisa. Quando eu comecei a pregar em 1996, ainda não havia Reinaldo Azevedo. O meu programa poderia se chamar Os Pingos nos Is da Bíblia. E pode chamar, mas aqui eu chamo de o outro lado da moeda. É aquilo que você não viu, é aquilo que você não entendeu, é aquilo que você não compreendeu, é aquilo que você não soube interpretar. Então eu vou passar para você. Nós não somos o programa Pingos nos Is, aí fora, como o Reinaldo Azevedo apresenta. E eu gosto muito, de vez em quando eu ouço o programa dele, é super interessante. Mas eu vou lhe dizer, aqui, o outro lado da moeda, não há nada que você não fique sem resposta. Só que cada vez que eu prego, você se compromete. Porque você tem que tomar uma posição. Não é como o Reinaldo Azevedo, você não toma uma posição. Você só acha lindo, bonito, maravilhoso e tal, tem conhecimento, mas é um problema político. Aqui é espiritual, é questão de decisão. É questão de pegar ou largar. E essa decisão você não precisa fazer sacrifício. É um ato de fé, de compreensão, de entendimento e discernimento. Então eu vou passar para você o Márcio Gleido, de Itapevi. Você nos escreveu pela segunda vez e espero que a resposta possa lhe agradar. Mas saiba, uma decisão você terá que tomar. Jesus disse, quem comigo não ajunta, espalha. E quem não é por mim, é contra mim. Então, há uma decisão que você tem que tomar. Isso não se trata de igrejas, nem de pastores. Trata-se de uma revelação. No livro de Isaías, capítulo
senhoras e senhores, 61. Eu quero que você compreenda rapidamente. Eu não vou pregar muito porque eu não tenho muito tempo. Mas a revelação é um espetáculo. Né? Diz assim: o Espírito do Senhor está sobre mim. O Espírito do Senhor está sobre mim. O Espírito do Senhor Jesus Cristo. O Espírito de Deus. Ou Espírito Santo. Para um objetivo. Olha lá. O Espírito do Senhor está sobre mim, porque o Senhor me ungiu. Ungiu. Ele me encheu. Ele me encheu com o seu amor, com a sua misericórdia, com a sua compaixão. Ele me encheu de conhecimento, de entendimento, de sabedoria. Ele me encheu com inteligência, com fortaleza, autoridade e poder. Ele me encheu. Ele me ungiu com sua força soberana. Para quê? Para pregar boas novas. As novas é um novo modo de vida espiritual que Jesus veio trazer, formando pessoas para o seu reino celestial. Olha que coisa tremenda. Boas novas aos mansos. Quer dizer que uma pessoa que não é mansa não aceita. Ela não é mansa, não tem educação, não tem paciência, não tem bons modos. Irada, soberba, arrogante, presunçosa, altiva, extravagante. Estas pessoas não recebem o Espírito Santo. E nem a pregação do Evangelho. Então a pessoa precisa descer. Olha que coisa tremenda. Ela precisa descer. Precisa ser humilde. Mansos são pessoas humildes. Mansos são pessoas que acatam o conselho. Mansos são as pessoas que recebem a pregação. Mansos são aqueles que querem entender. Mansos são pessoas que não se levantam contra. Mansos são aqueles que estão realmente em busca de um conselho e querem praticá-lo. Mansos, porque são educadas, finas, tratáveis. Mansas são pessoas que têm qualidade, dignidade. Elas já têm em si mesmo, como você disse, boa índole, mas também são acatadoras. São acatadoras. Sabe o Márcio Gleido? O Espírito do Senhor está sobre mim, disse Jesus duas vezes. Quando falou pelo profeta Isaías, o Espírito de Cristo que estava nele, e quando falou Jesus pessoalmente, lá em Lucas 4:18. Aqui no livro de Isaías, profeticamente falando, Jesus falou: porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos mansos. Saiba que manso é uma pessoa qualificada. As pessoas não param para pensar nessa realidade. Às vezes prego o Evangelho para qualquer pessoa. Muita gente não gosta do meu jeito e do meu proceder e da minha maneira de ser expressivamente verdadeiro, porque eu qualifico não somente as pessoas, mas como eu qualifico as palavras. Você insistiu pela segunda vez. Não posso deixá-lo sem resposta. E a minha resposta tem que ser sincera e verdadeira. E você vai ficar qualificado. A pessoa mansa é de gênio brando e do índole, e de índole extremamente boa, pacífica. Uma pessoa mansa, ela é bondosa e pacata. Veja, o Espírito do Senhor já sabe para quem se deve pregar. Para uma pessoa domesticada, amansada, serena, tranquila. Uma pessoa que tem comportamento de paz. Uma pessoa mansa, ela é inofensiva, ela é dócil, educada. Ela não é uma pessoa selvagem.
Ela é uma pessoa leve, no trato, fina, que tem aversão a escândalo ou a rebelião. Olha que coisa tremenda. E geralmente essas pessoas, elas sofrem mais. Como eu disse antes, elas sofrem mais, elas sofrem muito. Porque ela já tem uma índole parecida com a de Jesus, que disse: vinde a mim, você. Vinde a mim, vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. E encontrareis descanso para a vossa alma. Está lá no livro de Mateus, capítulo 11, versos 28, 29 e 30. Então, um manso está chamando outro manso. Você está entendendo? Então, eu gosto de pregar o evangelho para pessoas mansas. São pessoas finas, pessoas educadas. A revelação diz: enviou-me a restaurar os contritos de coração. Olha só, a proclamar liberdade aos cativos e a abertura de prisão aos presos. Então nós temos aqui os presos, nós temos os cativos e nós temos os contritos de coração. E nós temos os mansos. Quatro tipos de pessoas que estão por aí no mundo, precisando de ajuda, precisando de atendimento, precisando de compreensão, precisando de aconselhamento. Então, eu amo pregar o evangelho para esses quatro tipos de pessoas. Uma pessoa mansa geralmente é temente, e geralmente ama o que é justo, e tem boa índole, como você falou. Mas precisamos encontrar o contrito, o quebrantado. Precisamos encontrar os presos para os colocar em liberdade. Mas as pessoas estão soltas, mas espiritualmente estão presas. Você é um cara que está preso espiritualmente. Onde você vai, está cercado. Se é no sentimento, dá errado. Se é financeiramente, dá tudo errado. E aparecem inimigos de tudo quanto é lado. E quando você menos espera, alguém se levanta com você. O cara olha para você com a cara feia, já te dá um grito, te intimida. E você não sabe o que é. Por quê? Porque a luta não é contra a carne e o sangue. A luta é contra os espíritos, principados, potestades, hostes espirituais da maldade. É contra o príncipe das trevas desse século, que você, ó, não entende nada. Então você vai na igreja, o pastor é você, mas meu querido, você precisa entender o que está acontecendo. Você ora, você reza, você faz um monte de coisa e não funciona. Você precisa entender contra quem você está lutando. O que acontece? O outro lado da moeda, esse programa que eu ofereço para você e todos que estão nos ouvindo, ele dá a você a oportunidade de interpretar, explicando, revelando, esclarecendo e tornando claro, plano e fácil o seu entendimento, e dando a você a oportunidade de conhecer o que está oculto atrás de cada palavra, que é o que eu estou pregando para você agora. Então, se você tem uma índole mansa, você vai compreender perfeitamente. Eu não estou o exortando, nem o admoestando. Eu estou lhe ensinando. Eu estou dando a você a oportunidade de você se ver como um ser acatador da revelação de Jesus Cristo. Um ser acatador é aquele que ouve e prontamente obedece. Ele se torna submisso. É aquele que respeita o próximo. E, sobretudo, ele reverencia o que é justo, digno, reto e verdadeiro. Caso contrário, as suas questões são dramáticas, elas vão continuar. Elas vão continuar. Por quê? Porque eu estou te apresentando o que é manso e humilde de coração. E você tem que aprender dele. Então, na verdade, você não aprende de mim particularmente. Você aprende de Jesus Cristo, do Espírito de Cristo e do Espírito Santo.
Por isso Jesus, quando veio, a profecia se cumpriu, está aqui, vamos dar um pulo em Lucas 14, você vê que ela vai se cumprir. E Jesus vai dizer, hoje se cumpriu esta profecia. Lucas 4, verso 18. Quer ver uma coisa? Vamos ver isso aqui, ó. Confirma comigo. 4, 18. O Espírito do Senhor é sobre mim, pois que me ungiu para evangelizar os pobres, os mansos. Enviou-me a curar os quebrantados do coração, a apregoar liberdade aos cativos, a dar vistas aos cegos e pôr liberdade os oprimidos e anunciar o ano aceitável do Senhor. E cerrando o livro, tornando a dá-lo ao ministro, assentou-se. E os olhos de todos nas sinagogas estavam fitos nele. Então começou a dizer-lhes, hoje se cumpriu esta escritura em vossos ouvidos. Que coisa tremenda. Hoje, essa mesma escritura, ela pode estar se cumprindo em seus ouvidos. E no ouvido de todos que estão me ouvindo. O mundo, meu amigo, está escrito, jaz no maligno. Lá no livro de Mateus, capítulo 4, verso 16, o povo de Naftali, aquelas regiões, estava sentado em trevas, nas regiões de sombra da morte, e uma luz raiou. Hoje, essa realidade se cumpre, o povo realmente está em trevas. E é sentado na região de sombra da morte, com a boca cheia de dentes, esperando a morte chegar. Mas acontece que a luz caiu. O que é a luz? A luz é a revelação. A luz é o entendimento. A luz é a compreensão. A luz, meus amigos, é a certeza absoluta de uma verdade que nós precisamos enxergar. E por ela andar. Por isso que a palavra diz, luz para o meu caminho é a tua palavra. Lâmpada para os meus pés, lâmpada para o meu entendimento. Então isso não vem de uma oração ou de uma intercessão. Isso vem de uma busca que nós fazemos quando queremos o que é verdadeiro, quando nós queremos o que é honesto. Aqui diz claro e precisamente no verso 1 do Isaías 61, o Espírito do Senhor está sobre mim. Porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos mansos, enviou-me a restaurar os contritos. Vamos lá. Você também citou aqui do seu passado. Você cita aqui, ó. Eu sei que eu fiz algumas coisas erradas no passado. Então, contrito quem é? Contrito é aquele que está arrependido dos seus erros, dos seus pecados. Então, ele está triste, abatido, humilhado. Então ele entra em penitência, ele começa a chamar por Deus e a buscar a Deus. Porque ele compreende que algo está errado dentro do seu ser e ele quer consertar. Aí eu não sei se você quer consertar o que está errado dentro de você. Quando a pessoa quer consertar o que está errado dentro do seu ser, na sua alma, no seu espírito, no seu coração, nos seus sentimentos, ele precisa se acertar com Deus. Então ele entra no estado de contrição. E aqui fala, aqui, ó, enviou-me a pregar as boas novas aos mansos e enviou-me a restaurar os contritos de coração. Eu não sei qual é o seu estágio. Mas se o seu estágio é esse, você vai ser totalmente restaurado. Mas vai saber como e de que maneira, vou estar explicando. E diz aqui, a proclamar liberdade aos cativos. O camarada está cativo, ele está encarcerado, ele está detido no mundo espiritual. É o seu caso. Você está detido, preso, escravo de uma situação que você não compreende, não entende. Porque ela se discerne espiritualmente. Você e muitos estão dessa maneira. Então, o cativo é aquele que está acorrentado, encurralado no mundo espiritual e não tem lugar que ele vá que nada dê certo. É o seu caso. Até os inimigos aparecem para te brecar. A ti aparece para te brecar.
De repente você até olha para uma moça interessado nela e o camarada diz, o que é? Você está olhando para a minha mina aí? Às vezes nem a namorada do cara é. Você já fica intimidado, cheio de pânico, cheio de medo. Você não pode dar um passo, não sair de casa. E muita gente está presa dentro de casa, não sai por medo, insegurança, traumatizado. Ela está presa no mundo espiritual. Ela está cativa, acorrentada, seduzida, encurralada, atada, senhoras e senhores. E isso acontece com milhões e milhões de pessoas que estão nesse estado. E elas não sabem como sair desse estado, porque elas estão atoladas, capturadas, presas, fisgadas, enlaçadas. Existem milhões de pessoas que estão nessa situação depressivas e muitos vão até o suicídio por pânico, medo, insegurança, traumatizada, tem medo de tudo e de todos, já sai de casa com os olhos abertos assim, olha para tudo quanto é canto, vai, já volta correndo para casa, que elas estão presas no mundo espiritual, elas estão enjauladas e subjugadas. Então o Espírito do Senhor está sobre mim para pregar boas novas aos mansos, para pôr em liberdade, para os contritos de coração, como está escrito aqui, enviou-me a restaurar os contritos de coração e proclamar liberdade aos cativos. Então nós estamos aí em busca dessas criaturas. Agora queremos saber se estas criaturas, assim como você, estão buscando Jesus verdadeiramente. É como eu disse nos programas passados, eu conheço um monte de gente que estava presa no crack, cocaína, maconha. Um monte de gente está preso na prostituição, um monte de gente presa no câncer, na AIDS, na tuberculose. E quando essas pessoas encontraram o que queriam, simplesmente elas viraram as costas para Jesus e foram embora. E a coisa voltou a ficar 7 vezes piores. E as pessoas não sabem do que se trata. E por quê? Porque estão na ausência do conhecimento. Então elas estão depressivas, abatidas, aniquiladas nas suas vidas, em declínio e desânimo. Como você cita, profundo desânimo e desalento. Vive um descaimento e esmorecimento espiritual, desencorajado, pânico e medo. Isto é, você está com o pé na cova. Para alguns estão na fossa, acaídos, abatidos. Senhoras e senhores, é uma batalha tremenda. Aqui fala, no capítulo 61 do livro de Isaías ainda, no segundo parágrafo, enviou-me a restaurar os contritos de coração, a proclamar liberdade aos cativos e abertura de prisão aos presos. As pessoas, elas estão presas, amarradas, atadas, acorrentadas, encadeadas espiritualmente. Não fazem absolutamente nada porque os espíritos malignos não deixam. E a pessoa não os identifica, não sabe quem é e de que maneira lutar contra ele. Então, existem duas coisas tremendas. Existe o oprimido, que vive aflito, agoniado, derrotado, fracassado. E existe o opressor, aquele que aumenta a angústia, oprime, aborrece, acrescentando desgosto, desgraça e ruína na vida das pessoas. Então, Jesus, ele está vindo. Vamos lá. O Espírito do Senhor está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos mansos, enviou-me a restaurar os contritos de coração, a proclamar liberdade aos cativos, abertura de prisão aos presos, a apregoar o ano aceitável do Senhor. Olha que coisa tremenda. Olha só. É o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os tristes. Que coisa tremenda. O sujeito vive uma tristeza, uma depressão horrível. É o seu caso, você está vivendo sua profunda tristeza. Mas você aceita o ano aceitável do Senhor? É agora. Está aí, ó. Veja, coisa tremenda. No verso 2, apregoar o ano aceitável do Senhor. Tem um ano aceitável. Você aceita a doutrina dele? Você aceita a palavra dele? Você aceita viver em obediência, submissão a Ele como seu Senhor e Salvador? Você aceita ser discípulo dEle? Aí que está o grande problema. Esse ano aceitável, o dia da vingança do nosso Deus, é que Ele vai tomar partido por você. Ele vai entrar como seu defensor,
Quando o inimigo te olha, não toca, este é meu. Aquele que é nascido de Deus não peca. E o que de Deus é nascido, o maligno não lhe toca. Quer ver? Está lá em 1 João capítulo 5, verso 19. Deixa eu ver se é isso mesmo. Vamos ver se é isso aqui. Ó. 1 João 5, 18, 19. Vamos ver se é. Faz tanto tempo que eu não prego evangelismo. E eu estou fazendo evangelismo hoje, né? Tremendo. Faz tempo que eu não prego esses assuntos. Isso no início da minha pregação na Rádio Mundial, pregava muito. É verso 18, é isso aqui, ó. 1 João 5, 18. Sabemos que todo aquele que é nascido de Deus não peca. Quer dizer, você vai ser restaurado, renovado, vivificado. E o Espírito do Senhor vai descer sobre você. Mas o que de Deus é gerado, então você precisa ser gerado. E precisa entender o que significa conserva-se a si mesmo. Então você precisa ser gerado de novo e precisa aprender a se conservar. E o que conserva? O óleo. O óleo conserva. E que óleo é esse? Esse óleo é para ungir você. O Espírito do Senhor me unge. Ele unge você com o óleo sagrado. Então você passa a ser preservado, conservado por Deus. E diz o restante do versículo, conserva-se a si mesmo e o maligno não lhe toca. Olha que coisa, o maligno não pode tocar no ungido conservado por Deus. Não pode. Que coisa interessante. Então é necessário ver se você está de acordo com essa realidade. Para ser instruído, preparado. Apregoar o ano aceitável do Senhor, o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os tristes. Olha lá. Olha o objetivo do Espírito Santo. A ordenar acerca dos tristes de Sião. Quer dizer, os que estão dentro da igreja, que nem você, que não tem chance, não tem jeito aí. O pastor ora, você vai na outra igreja, procura uma igreja melhor, uma igreja renomada, blá, blá, blá. Mas não funciona, querido. Não vai funcionar. O que vai funcionar é o Espírito Santo. E o Espírito Santo não é aquele que ora em línguas, não. É aquele que te ensina. Aquele que vai te ensinar todas as coisas. Jesus disse: eu vos deixarei o Espírito do meu Pai, aquele Espírito da verdade, que vos guiará em toda a verdade, porque não falará de si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e vos anunciará o que há de vir. Então você precisa desse Espírito. Lá em João 14, 26, também fala do Espírito Santo. E em breve vou estar falando sobre ele definitivamente. Vou estar pregando para os ouvintes entender que Espírito está na minha vida. Diz assim, mas aquele Consolador, ou Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, que mistério tremendo, vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Aí eu pergunto para você. Tudo quanto Jesus disse está onde? Mateus, Marcos, Lucas e João. Tem um monte de pastores por aí que não aceita mais Mateus, Marcos, Lucas, João. Você sabia disso? Então você precisa saber onde você está indo. Como é que o Espírito Santo vai fazer a obra? Tem um monte de gente por aí que não aceita mais Mateus, Marcos, Lucas, João, não aceita mais o livro do Apocalipse, por exemplo. Então não há como as pessoas se libertar. Então a oração não funciona e uma série de métodos conhecidos que tem por aí não vai funcionar. Não vai funcionar de maneira nenhuma, senhoras e senhores. Não vai funcionar. Tem um monte de gente aí sendo enganado de forma tremenda e você é um deles, meu caro. Você é um deles. Você é um deles. Se você não achar o que é verdadeiro, você está frito. E não é só você, são milhões e milhões de pessoas. Veja, quando se abole Mateus, Marcos, Lucas e João, quando se abole as profecias do Velho Testamento, que se comprova no Novo Testamento, quando se abole o livro de Apocalipse, por exemplo, o que é que o cara tem para te oferecer?
É uma oraçãozinha fraca e medíocre. E vai pôr você para orar em línguas e o negócio não vai funcionar como você está falando. Não vai dar certo. Por que não vai dar certo? Porque você precisa ser instruído. Essa é a realidade. Instruído. Está aqui, ó. E quem vai instruir, senão você é o Espírito Santo. Olha lá. E Jesus deixa isso claro, senhoras e senhores. João 14, eu li o texto, João 14, 26. O Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, é preciso saber qual é o nome que você proclama também. Vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Então analise aí, se alguém não está lembrando para você tudo que Jesus falou, porque já aboliu Mateus, Marcos, Lucas e João, você já está desgraçado e vai continuar muito mais desgraçado ainda. Como tem muita gente desgraçada, porque não aprende de Jesus. Jesus diz: vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde coração. Ora, onde é que você vai encontrar o manso e humilde coração? Mateus, Marcos, Lucas e João. Onde é que você vai aprender de Jesus? Mateus, Marcos, Lucas e João. Mas o povo está abolindo Mateus, Marcos, Lucas e João. Como é que você vai ser liberto? Como é que você vai receber o Espírito Santo? Como é que o Espírito Santo vai te ensinar? Então você vai continuar tapado, num beco sem saída, encurralado, como você mesmo usa a palavra, encurralado, sem saída, preso, cativo, atribulado. E se você é um sujeito manso, educado, já está correndo o risco de perder a educação, a fineza. Por quê? Porque você já está preso, você está entrando em depressão, abatimento, aniquilamento espiritual. Você entra em estado de desânimo, descaimento, daqui a pouco você está revoltado, irado e já está pensando em fazer loucura, porque você já está pensando em se matar, atentar contra a sua própria vida. Por quê? Porque você não tem quem te ensine verdadeiramente. Eu posso lhe garantir uma coisa. Não estou aqui para te enganar. Mas você não quer ser meu discípulo, quer? Os meus discípulos, ele ouve a minha pregação. Mateus, Marcos, Lucas, João. As profecias do Velho Testamento, que eu prego e muito. Eu caso, você está vendo que eu caso aqui Lucas 18 com Isaías 61. Eu caso tudo e prego o livro do Apocalipse para mostrar que esta realidade é o testemunho que hoje está sendo abolido, porque está se fazendo uma escolha. Jesus está sendo banido. Então eu convido você a entender. Compreendeu? Agora vamos ver se você está disposto. Olha lá. O Espírito do Senhor está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos mansos, enviou-me a restaurar os contritos do coração, a proclamar liberdade aos cativos, a abertura de prisão aos presos, a pregoar o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os tristes. Olha que coisa! A ordenar acerca dos tristes de Sião. Quer dizer que dentro da igreja, de Sião de Deus, tem um monte de gente triste, depressiva, angustiada, aflita. Por quê? Porque está faltando a revelação de Mateus, Marcos, Lucas, João, as profecias de Jesus. Está faltando a revelação. Está faltando o Espírito Santo. A ordenar acerca dos tristes de Sião que se lhes dê ornamento. Olha que coisa. Ornamento por cinza. Isto é, ornamento, meu querido. Aqui se trata de, em vez de humilhação, preste bem atenção. Em vez de sacrifício, lhes dê ornamento por cinza. Ornamento, conhecimento, sabedoria, inteligência. Ornamento, conselho, fortaleza de espírito, as qualidades do Espírito de Cristo e do Espírito Santo. Ornamento. São enfeites. Aquilo que realça a glória do Evangelho na vida de Cristo, na sua vida. Ornamento, aquilo que embeleza o teu caráter, a tua conduta, educação, fineza, trato, amor, piedade, justiça, bondade, benignidade, longanimidade, paciência, autoridade, poder.
ornamento, aquilo que aprimora o seu caráter, a sua conduta e aformoseia a tua vida espiritual. É um adorno espiritual. Que coisa tremenda. Você não tem. E muitos não têm. Por quê? Porque as pessoas não têm o Espírito Santo para ensinar essas coisas. Que coisa tremenda. Então o Espírito do Senhor está sobre mim para te ensinar isso aí. Ensinar a você e a todos que estão me ouvindo. O ornamento significa engrandecimento e glória. Eu falei num dos programas anteriores que antes de Deus ser glorificado, Ele quer glorificar você. A minha pergunta é: você quer ser glorificado? Você quer este adorno na sua vida? Você quer ser instrumento do Espírito Santo para adornar também outras vidas, para levar a mensagem do Evangelho a outros contritos, cativos e presos, assim como você? A maneira como você fala, Márcio Gleido, ela não é intimidatória, mas ela é apelativa, extremamente apelativa. Você escreveu pela segunda vez, me ajuda. Eu preciso de uma resposta a isso que você está dizendo. Essa é uma realidade. Então, a grande realidade é essa. O ornamento, Deus quer colocar você em honra e brilho. A glória do Evangelho. E o Deus desse século, Ele está cegando o seu entendimento e de muitos, para que não lhes resplandeça a luz do Evangelho, da glória de Cristo, que é a imagem de Deus. Ora, se hoje nós temos aí pastores negando Mateus, Marcos, Lucas, João e as profecias, a glória do Evangelho já foi pro lixo. E então você vai em busca de oração e a oração não funciona, porque não é mais o Espírito de Cristo que está orando. Tudo isso está em jogo, meu querido. Jesus está sendo banido. Apocalipse, banido. Mateus, Marcos, Lucas, João, banido. Isso é tremendo, isso é dramático. Então você vai na igreja e não tem resultado. E isto é simplesmente dramático. Você está perdendo a bem-aventurança. Agora, veja. O Espírito do Senhor está sobre mim para pregoar o ano aceitável do Senhor, o dia da vingança do nosso Deus. A vingança de Deus é perdoar todos os seus pecados, seja eles qual forem. Não importa qual é a natureza e o grau do seu pecado de qualquer pessoa que está me ouvindo nesse momento. A alegria de Deus é se vingar do inimigo e dar a você total liberdade. O dia da vingança do nosso Deus é o dia da manifestação da sua liberdade. O inimigo fica desesperado. Por que que existe tanto engano hoje em dia? Até mesmo nos locais onde você andou. Porque o inimigo quer manter você cego, sem entendimento. E a minha pregação, ela está libertando as pessoas dentro de casa. Você sabe o que significa isso? Não sou eu que estou fazendo isso, é a palavra. A palavra está fazendo isso. Então eu chamo a sua atenção nesse momento. Porque aqui está escrito: a ordenar acerca dos tristes de Sião que se lhes dê ornamento por cinza. Olha que coisa. Óleo por gozo, óleo de gozo por tristeza. O óleo de gozo é a unção do Espírito Santo. É a sabedoria encarnada em você pelo Espírito Santo. O óleo é a sua conservação espiritual. Em vez de tristeza, você vai ter o óleo, a unção do Espírito, a sabedoria, o entendimento, o discernimento, o amor consagrado de Deus na tua vida. Quando as pessoas perdem este óleo, elas perdem a vida. E olha, eu vou estar pregando sobre as 10 virgens, porque Jesus já avisou que está voltando. E muito rapidamente eu vou estar pregando para a igreja que eu dirijo acerca do óleo. E as pessoas nem sequer sabem o significado desse óleo. E eu vou estar pregando. Que óleo é esse, pastor? Eu já estou dando uma deixa. É o grande amor pela palavra. É o grande amor pelo que é justo. É o grande amor pelo que é verdadeiro. É um grande amor. Pontinhos, pontinhos, eu vou deixar para os meus discípulos. Sabe, meu querido, você é a pessoa mais importante desse mundo para Deus. Não há nada mais importante do que você. E eu continuo perguntando: e Deus é a pessoa mais importante desse mundo para você? Aqui está claro. Olha que coisa. Óleo de gozo por tristeza, veste de louvor
por espírito angustiado, vestes de louvor. Quer dizer que em vez da angústia, da aflição que você carrega, Deus quer te dar vestes de louvores. O que é isso? Você recebe uma cobertura tão especial que vem de Deus, que você passa a ter uma sintonia direta com Ele pelo Espírito Santo, a ponto de viver cantarolando e louvando quase que o dia todo, em meio a tantas aflições e tribulações. Por quê? Porque Jesus venceu o mundo e disse: tem de bom ânimo. E quem faz isso é o Espírito Santo. Olha que coisa tremenda. Veste de louvores por espírito angustiado, a fim de que se chame árvores de justiça. Aí você vai ser ensinado. E onde é que está a justiça? A justiça está no Evangelho. Paulo diz: porque não me envergonho do Evangelho de Cristo. Isto é, Mateus, Marcos, Lucas e João. Não me envergonho de Mateus, Marcos, Lucas e João, porque é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Agora você imagina, você vai numa igreja, o pastor diz para você que não tem mais Mateus, Marcos, Lucas e João, você vai ficar como? Sem aprender nada, sem entender nada. Então veja, senhoras e senhores, a fim de que se chame árvores de justiça, plantação do Senhor, para que Ele seja glorificado. Quer dizer, Deus só poderá ser glorificado se você se tornar uma árvore de justiça, plantação de Deus. Olha que coisa tremenda, que coisa espetacular. Você não vê ninguém pregando assim como eu prego agora nesse momento para você. E sabe por quê que você não ouve? Porque eu tenho um predicado, eu, particular. E eu vou estar pregando para todas as pessoas que me acompanham no rádio e na TV Vela. Por que que a minha pregação é diferente? Por que que o meu modo de pregar, falar, é diferente? Eu vou estar pregando para você. Vou estar escrevendo sobre esse assunto e pregando para você. Aí você vai entender. Todos vocês vão entender, senhoras e senhores, por que que a minha pregação é diferente. Detalhada. Por que que era tão precisa, tão comparada? Você quer ser uma plantação do Senhor? Eu tenho revelação para cada palavra. Agora vamos entender, se você já compreendeu essa primeira parte, vamos para a segunda parte. Eu vou levar você a escutar um louvor. Quantas vezes você diz: não aguento mais, a sorte não está do meu lado, eu não tenho paz? Quantas vezes você diz que o teu viver é sobreviver e o teu pensamento é o fim, é a morte? Ouça essa canção. E se você deseja entrar em contato conosco, 0 operadora 11 94164 3949. É o nosso WhatsApp, 0 operadora 11 941 643949. TV Verbo, anunciando para você todos os dias e toda hora que você puder e quiser, o outro lado da moeda, especialmente preparado para você. Você é o número um para Deus e vale mais que todo esse mundo para Deus. Eu garanto, Jesus é a solução. Até já. Quantas vezes você diz: não suporto mais, a sorte não está do teu lado, não existe paz? Quantas vezes teu viver é sobreviver e o teu pensamento é o fim, é a morte? Quando tudo parece perdido, quando o mundo te joga de lado, existe alguém que estende a mão, alguém que quer teu coração. É Jesus, teu amigo. É Jesus, teu amigo.
teu abrigo, teu amparo, teu socorro, tua solução. Entregue a ele o teu viver, diz para ele o teu penar. Ele é capaz de resolver, pois numa cruz morreu em teu lugar. Amigo, ou se é Jesus, teu abrigo.